Está difícil encontrar gasolina que não danifique o seu carro, não é mesmo? Então pode parar de procurar. No Posto Vila Guarani, você abastece com qualidade e preços imbatíveis. Além de concorrer a um show de prêmios a cada abastecimento, você ainda acumula pontos em um super programa de vantagens, exclusivo do Posto Vila Guarani. Está esperando o quê? Ótimo atendimento e combustível de qualidade garantida é aqui. Posto Vila Guarani, Avenida Emil Clef 71, bairro Ipu. Telefone 2521-1477. Graça e paz, querido você, telespectador, que o Senhor nos abençoe, que o Senhor faça resplandecer o amor dEle sobre as nossas vidas. Sabemos que o Senhor é Pai, querido, e Ele tem o melhor para todos nós, porque na verdade Ele tem sempre um final feliz para mim e para você. Mesmo que na nossa caminhada de adversidades, né, de lutas, de sacrifícios, mas quando temos Jesus na nossa vida, no nosso coração, nós temos a certeza que teremos um final feliz. Precisamos entendermos que algum certo desconforto ele pode ser ambos produtivo, né, e um poderoso incentivo a mudanças. Vai haver ocasiões onde você terá que permitir ou criar desconfortos a fim de alcançar um final feliz. Todos nós gostamos de um final feliz, gostamos quando o personagem do filme se apaixona e vive feliz com a sua amada para todo sempre. Porém, de um modo geral, na vida as coisas nem sempre acabam desta forma. Não perca de vista, sim, querido, o que você trabalha ao lado de pessoas e indivíduos que são imprevisíveis e tantas vezes ilógicos. Se fôssemos máquinas, talvez as coisas funcionariam com mais previsibilidade, porém, graças a Deus que não somos. Na verdade, não somos máquinas, somos seres humanos. E todos nós temos o dom da vida. Porém, acompanhado desse maravilhoso dom, vem também as incertezas. As pessoas se ferem, ferem outros, mal interpretam as coisas, falham nos seus julgamentos, são preconceituosas e extremamente falíveis, querido. Você tem que, em certa dosagem, aceitar a momentos de infelicidade, ou pelo menos algumas vezes infelizes, interações a fim de aprimorar o seu relacionamento. Aceite o desconforto, sim, pois ele é absolutamente imprescindível, mesmo quando até mesmo o final não venha a ser um final da forma que nós aguardamos. Mas um final feliz não é da forma que nós aguardamos, da forma que nós pensamos. Nem sempre será do nosso jeito, pois Deus tem o melhor para nós. Esta é uma grande realidade. Às vezes nós almejamos situações e fazemos com que aquilo que nós pensamos e almejamos, desejamos, vai ser o melhor. E Deus não permite certas situações. Não que nós não tenhamos aquele final feliz, é porque aquele final feliz que nós, na maioria das vezes, imaginamos se, na verdade, pode ser uma grande tragédia. Sim, querido. Por isso que o Salmo 23, logo no primeiro versículo, em que nós precisamos buscar, é o Senhor. E diz o salmista que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Quando nós temos o Senhor como nosso pastor, e temos a certeza que nada nos faltará, sim, querido, aí nós teremos um final feliz em todo momento. Mas há uma luta muito, muito travada, muito cerrada, algo querendo nos parar. Há uma, nesses dias, uma atmosfera, uma conspiração, amada, para trazer tanto desconforto a muitas almas. Até pessoas buscaram suicídio porque não encontraram uma solução ou uma resposta para uma situação que está vivendo. Ei, talvez seja você, amado,
que esteja vivendo este momento. Talvez não seja você, mas seja uma pessoa da sua família, uma pessoa amiga, um vizinho. Mas diga a esta pessoa, diga que o Senhor é o pastor, é o supremo pastor. E quando nós temos Ele como Senhor e como pastor, nada vai nos faltar. Pense nisso. O Senhor te abençoe. O Senhor te guarde. O Senhor faça resplandecer sobre ti a sua luz, o seu amor e o seu poder. Deus vos abençoe. Quer comprar o seu caminhão? Venha para Valtruque Caminhões e Utilitários. Caminhões de várias marcas e modelos com o melhor preço e condições de pagamento de toda a região. Bom atendimento, procedência na documentação, nova estrutura para você e especialista em financiamento de pesados. Acesse o nosso site www.valtruquecaminhões.com.br ou vá até nossa loja na Avenida Sebastião Martins, 441, Conselheiro Paulino, 2528-2058.